onde Jesus foi transfigurado. Para quem não sabe, ele foi transformado em luz. E ele viu Elias e Moisés e conversou com eles. Como se dissesse: Senhor, fizemos a nossa parte aqui no Velho Testamento. Não conseguimos o êxodo. Então passamos a responsabilidade para ti. E depois, a mais 100 quilômetros, nós temos também o Muro das Lamentações. Para quem não sabe, meus queridos, é muito importante vocês saberem disso como obreiros. O Muro das Lamentações é o fundo que sobrou do templo original de Salomão. Esse senhor agora, que está nos Estados Unidos, o presidente Donald Trump, ele entrou ali como presidente aos 77 anos de idade, 7 meses e 7 dias, pastor Daniel, como presidente dos Estados Unidos. E o calendário de Israel está no 5.777. E Donald Trump falou: eu vou levantar o templo de Salomão. E a Bíblia diz: quando esse templo for reerguido, já é o maior sinal da vinda de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. E quando este Muro das Lamentações estiver pronto, o anticristo estará ali para estar reinando. E eis que ele enganará toda a terra. E o anticristo, meus queridos, ele vai se passar por Deus, ele vai se passar por Jesus. Mas ele vai ceifar muitas almas, muitas almas. Um pouco mais à frente, nós temos o rio Eufrates. O rio Eufrates, em seus 2.800 quilômetros, tem uma profecia do Apocalipse 9 que diz que quando o rio Eufrates secar, os reis do Oriente derramarão suas taças, e eis que serão soltos quatro anjos que estão presos em uma pedra. E eles vão consumir um terço da humanidade. O senhor viu, pastor Daniel, essa passagem? Isso aí, meus queridos, é sinal. O rio Eufrates secou, é o sinal do final dos tempos. Mas a Bíblia diz que aquele que crê em Deus, os seus servos, eles terão que continuar a mensagem, eles terão que continuar a palavra de Deus. Como testemunho que o irmão Alex deu aqui agora, que os seus servos continuarão levando a mensagem de Deus aos mais rincões da terra, que os seus servos continuarão. Por isso, quem crê, quem anda, quem está com Deus, tem vitória. Quem anda, quem serve, quem está com Deus, tem saúde. Quem anda, quem crê, quem ora de verdade com Deus, prospera. O crente que serve a Deus, se souber orar, não passará por enfermidade. Esse dia eu fui pregar numa igreja, e eu estava pregando, e vou profetizar isso para vocês também, porque aqui quem crê, Deus vai tirar da depressão, Deus vai tirar da opressão, Deus vai tirar da má situação, Deus vai tirar da tristeza. E eu pregava e uma irmã falava: prova na Bíblia, pastor. Vou provar, irmã. E eu profetizo que Deus vai te tirar da angústia, Deus vai te tirar da insônia, irmã. Deus vai te tirar das dívidas, Deus vai te tirar do remédio, Deus vai te tirar da tristeza, Ele vai te tirar do aluguel, Ele vai te tirar da má dificuldade, Ele vai te tirar da perseguição. Todo que estiver te perseguindo vai se converter aqui, vai servir a Deus. Deus vai te tirar do homem mau que quer te matar. Ele vai cair por terra e vai vir aqui dobrar o joelho e servir a Deus. Quem crê, Deus tira da infertilidade, Deus tira do fundo do poço. Quem crê, Deus tira da lepra. Porque a irmã falou: é prova, pastor. Eu falei: tá bom, irmã. Em Reis